the end of my journey, I can see through time, my eyes blinded with tears. I see the star of our hopes, the Emperor who once brought peace and prosperity to our house, who built a powerful empire and united tribes from all walks of life. I see an epoch of overall happiness, and now that all lies in ruin. The old gods had arisen. Brothers picked up arms against brothers. Mankind clung to each other's throats, ruled by a state of anarchy. And Mother Nature took her revenge by showering plague and famine upon us. Evil is walking in this world, leaving nothing but dead cities and pillaged settlements behind. The land is lifeless and barren. But maybe there is life on that distant, forgotten land, where only few once dared to venture, those whom we would once call madmen. You are one of these madmen now. What destiny awaits you? Will you find your way or disappear trying? Will you rise to glory or fade into obscurity? No one knows. Only time will tell. Fala galera, sejam bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso Cantos Games. Eu sou o Rafael e hoje estou trazendo para vocês mais um jogo. Esse jogo agora é o My Life is Feudal, é MMO. Existem dois My Life is Feudal na Steam. É o Your One, que se não me engano é um single player. É, e agora tem o MMO. Agora não, né? Já tem um tempinho que tem o MMO. Então eu tô trazendo porque eles estão disponibilizando 7 dias gratuitos para você poder testar o jogo. Então eu cheguei a entrar um pouquinho no game, mas eu não me aprofundei. Então eu vou mostrar basicamente como é que funciona aqui a criação de personagem. Vou iniciar ali só para poder mostrar para vocês como é que tá a questão do gráfico, o que que eu achei com relação a isso. Mas o jogo ele é muito complexo, ele é muito grande. Então não adianta eu querer fazer num vídeo, sei lá, de 10, 15, 20 minutos, alguma coisa para vocês que eu não vou conseguir fazer. Então o que que eu preferi fazer? Apresentar o game para vocês, mostrar como funciona a criação de personagem, mostrar um pouco de como tá graficamente o jogo, trazer um pouco da dinâmica de como ele funciona, para aí sim, caso vocês queiram mais conteúdo, eu verifico se tem como fazer a assinatura do game para poder estar trazendo. Sim, o jogo é por assinatura. Então se eu tiver que fazer a assinatura do game, tem que ser a partir do pedido de vocês, de algo que vocês queiram saber mais sobre ele. Então vamos criar aqui o canto dos... Acho que não dá espaço, né? Dos games. Não dá pra fazer. Então vamos criar o CDG bolado. Não. CDG top. É... Nome da família, canto dos games. Pronto, acho que você fica... Não vou botar aqui Rafael. Rafael, pronto. Aí o gênero você pode escolher masculino e feminino, pode escolher a voz. Mas não vai conseguir se esconder de mim. O jogo tá dublado, vocês podem perceber, ó. Mas não vai conseguir se esconder de mim. Vai morrer. Pronto, tá dublado. Não sei se foi uma dublagem por IA, eu acredito que talvez tenha sido. É, mas eu não sei se tem muita conversa no jogo, então aí a gente pode escolher a nossa raça. Ah, acredito que cada raça apareça num lugar diferente. Definições de aparência, você pode fazer aqui algumas definições básicas, inclusive colocar barba e etc, deixar o personagem mais estilo doido aí, mais viking, menos viking, tá bom assim. A gente pode escolher a cor do cabelo, não tem muitas cores para se escolher. Características do corpo, tons de pele, tom, tirar o... E vou deixar o cabelo meio branco. Que aí atributos a gente recebe 15, 15, 15, 15, 15, que é a média em tudo. O máximo seria 75 pontos. Então se você quiser, você pode retirar. Isso aqui varia muito de acordo com a classe, pelo que eu entendi. Mas, deixa eu ver aqui. Ó, cor. Se eu não me engano, muda. Não, não muda nada, tá tudo 15. Então, a gente pode escolher, por exemplo, diminuir força de vontade para aumentar agilidade. E aí cada coisinha aqui dá uma coisa que a gente só consegue descobrir jogando, tá? Que é bem, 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 bem difícil esse jogo. A habilidade de fabricação, então aqui você consegue alterar. A partir de 30 pontos, você pode habilitar o segundo nó daquela, da sua linha de criação.
Então aqui, por exemplo, engenharia florestal e doméstico, eu teria como fazer isso no máximo. Se eu não me engano, se eu trocar de classe, aí acho que aqui altera. Aqui altera, já vira artesão e fornalha. Se eu for pro core, aqui ele já é mais focado em coleta e caça. Então, legal, vou com esse cara aqui. Parece o Neymar, né? Caramba, parece o Neymar. E aí, habilidade de combate. Virou que eu tentei segurar a tosse e não consegui, né? E aqui, habilidade de combate, a gente recebe 55 pontos pra distribuir. Então, aqui você pode botar soldado de cavalaria, milícia, lacaio, estilingueiro ou assaltante. Eu vou tirar um pouquinho aqui do estilingueiro e vou botar um pouco de, sei lá, assaltante. Não sei o que, que isso faz, mas eu vou concluir aqui a criação de personagem. Eu não posso dizer, já está em uso, tá? Então, vamos botar aqui o nome CDG Top. Pronto. Aí a gente cria o personagem, se a gente for realmente jogar, a gente joga com outro. Aí vocês podem ver que eu tinha feito o Stick CDG, tá vendo? E aí a gente fez agora o CDG Top. Então vamos jogar com ele aqui. Dá pra personalizar ainda, se eu quisesse, mas vamos jogar. Ali tem como escolher o mundo, eu não escolhi. Eu não sei se faz diferença no servidor, mas eu acredito que não. O meu objetivo principal aqui é tentar mostrar um pouquinho do game. O jogo é bem pesado, mas ele aparentemente está bem otimizado. Então, eu achei isso bem legal. Pelo menos eu achei, né, otimizado. Pessoal, para quem for entrar para testar o game, o primeiro loading é sempre um pouco mais lento, tá? E aí vocês podem perceber que demorou inclusive a carregar a água. Mas cá estamos. Aparentemente, cara, eu tô rodando a 60 FPS, eu tô com a câmera aberta. Talvez eu esteja rodando a 60, mas eu tô sem meu programa aberto e eu não vou abrir agora aí não. Tá, então a gente tem aqui a fogueira, tem um cara aqui na fogueira. Cara, esse jogo ele é tão complexo em alguns aspectos, porque, por exemplo, pra você falar com a pessoa, você clica aqui, ok. Aí aqui tem toda a conversa, saudações, e aí tá traduzido pra português. Você pode ler aqui, entender um pouco dessa questão e eu posso fazer o tutorial ou pular o tutorial. Eu vou iniciar aqui o tutorial para poder mostrar para vocês. Ele manda eu chegar no vilarejo. Graficamente falando, o jogo tá muito bonito, mas deixa eu explicar um pouco sobre o game. O game, ele é um MMO. Eu até consideraria ele um RPG, mas eu nem vou dizer que ele é um MMORPG, tá? Ele é um MMO de sobrevivência. Numa época feudal, só que pelo fato de ele ser MMO, aqui, se eu não me engano, eu vou estar com o meu mapa, vamos dizer assim, fechado. Eu acho que eu não tenho mapa aqui. Não tenho. Se eu tenho, eu não sei como é que abre. É isso. Ih, nossa senhora. Não, vamos lá. Vamos parar de futucar o que não deve. Quando a gente aperta o tab, a gente trava a tela. Tá? A gente pode ir para frente, para trás e pro lado, mas se eu apertar de novo, eu libero a câmera aí pra gente poder visualizar. O mais interessante desse jogo, em algumas questões de dificuldade, é que você simplesmente não clica aqui para coletar só, tipo, coletar. Você inspeciona o objeto, olha isso, apareceu ali inspecionar o objeto, eu inspeciono o objeto, eu verifico o que ele tem disponível para mim, então você vê uma menor aveleira, você estima a qualidade de 78 e ela não tem nenhum recurso. Ok, não tem nenhum recurso. Eu posso cortar. Mas aqui, ó, você precisa equipar a machadinha. Eu não tenho machadinha pra coletar. Aqui, por exemplo, ó. Aqui no chão, tá vazio também. A qualidade dela é zero. Então a gente tem meio que uma pegada de visualizar. Deixa eu só ver se tá bom a imagem do jogo aqui. Pera aí, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo subir um pouco a gama do game. Pera aí. Bloquear a taxa de quadros. Aqui é minha configuração, tá, pessoal? Então vocês podem ver aí que... Eu vou subir um pouquinho o brilho, né? Custa nada. Distância da grama. Subir um pouquinho o brilho do game. Isso aqui veio praticamente com um padrão que eu botei no jogo, tá? A qualidade de terreno tá como baixo. Eu nem vou mexer nisso. Tá, então melhorei um pouquinho o brilho pra vocês poderem de repente enxergar um pouco melhor. Mas qual é a pegada? Tá vendo aqui no canto direito a gente tem o chat. Eu nem sei se eu consigo fechar esse chat. Eu consigo mexer nele aqui, mas eu não sei se eu consigo fechar ele de vez. Eu queria muito, inclusive. Seria muito interessante poder fechar esse chat. Mas eu acho que eu não consigo fechar o chat, não. Tá, eu tenho um sistema, tenho um local e tal. Aqui à esquerda, minha vida, minha estamina e minha mana, aparentemente.
aqui à direita, meu corpo, né? Os itens do meu corpo. E a gente tem aqui embaixo as nossas barras de ação. Então, aqui tá falando que eu sacar na cintura esquerda, cintura direita, ombro esquerdo, ombro direito, e eu não faço ideia do que seja isso. A habilidade não está se recuperando. Acho que isso aqui talvez seja socos. Não. Não sei muito bem como é que funciona isso não, pessoal. O jogo é muito difícil até para isso. Clique direito nos trapos do seu inventário para selecionar equipar. Beleza. Ah, tá. Botão direito, equipar. Ok, vamos equipar um equipamento aqui. Isso aqui, se eu não me engano, pra gente ir pra terra definitiva, né? Então, assim, a gente tá na ilha do tutorial. Então, se eu quiser usar aqui, eu vou pro barqueiro e eu não sei se aquele cara ali é o barqueiro. Mas a gente pode ir pra vila principal. Eu vou mostrar um pouquinho aqui do tutorial pra vocês, depois a gente vai lá pra vila principal. Aqui no tutorial a gente aprende algumas coisinhas. Ó, abre a janela do personagem OP. A gente consegue ver aqui o que tá equipado. A gente consegue ver a questão de movimento. Cara, isso aqui, ó. Aí aqui, ó, habilidade. Cara, isso aqui é muito complexo. Jesus amado. Vamos lá. A gente tem aqui artesão. Mineração, engenharia florestal. Fornalha. Doméstico. Tudo aquilo que tava lá. Coleta e etc. O que que significa? Quando você tem o nível 0, ele fala exatamente o que você pode fazer. Você pode usar o papo, elevar um nível, descer um nível, derramar o chão. Uma coisa muito legal nesse jogo. Por ele ser um MMO... Ele é um jogo de PVP aberto. Ele é um jogo onde você pode criar o seu vilarejo, né? Como se fosse o seu feudo. Você pode, vamos dizer assim... eu esqueci o nome que se dá, mas como se fosse da Clan. Reivindicar. Você pode reivindicar uma área pro seu feudo. Você pode criar o seu feudo ali. Então você tem que planar o terreno, fazer as construções. Isso com grande dificuldade. Mas também você pode ser raidado. Então, isso é muito legal. Tá? Então a gente tem aqui a parte de artesão, eu tenho nível 0, então eu só posso fazer isso aqui. No nível 30 eu já poderia fazer outras coisas. Eu tenho nível 0 de mineração, mas eu posso fazer o básico. Eu tenho nível 0 de engenharia florestal, mas eu posso coletar, cortar e etc. Aqui eu posso fazer fornalha. Então você sempre vai conseguir fazer o basicão de tudo. Mas se você quiser aprimorar aquela habilidade, você precisa fazer para aumentar de nível. Tá? Então eu já consigo aqui, mas ó, já na parte de coleta... Eu consigo coletar tudo isso aqui, mas eu também já consigo coletar ervas e procurar ervas. E aí eu tenho o herbalismo já a nível 0, tá? Então a gente já consegue até inclusive preparar ervas pra gente poder usar como, por exemplo, poção. Na parte de caça eu posso pescar, esfolar, bater e etc. Mas como eu tenho nível 30, eu também já posso checar a armadilha de laço, pegar a armadilha de laço e fazer aparentemente um laço. E aí a gente aqui pode também criar cola de osso, usar banheira de curtimento... Então a gente já consegue fazer coisas que são mais avançadas. Isso aí é a parte aqui, criação. Aqui a gente tem a parte de combate. Então aqui, soldado e cavalaria, eu sou nível 0. No nível aqui, eu podia ter colocado, de repente, alguma coisa nível 25, mas eu não coloquei. Mas em xinglingueiro, eu sou bom em arco e flechas, ó. Inclusive, eu já posso usar bestas. E como eu tenho aqui 5 em assaltante, eu também poderia usar isso aqui, né? Aqui acho que é para a gente poder usar no cavalo. Não sei muito bem como é que funciona, mas aqui seria outros equipamentos. Podia ter colocado isso aqui. Aí a gente tem aqui, ó, milícia, tá vendo? Golpe de misericórdia, drible. A gente, né, já tem isso, porque é nível 0. A gente pode fugir, se render, etc. E usar esses tipos de equipamentos aqui. São equipamentos básicos já para a gente poder tá começando. A gente pode pegar aqui a parte de lacaia para usar machados. Então, cara, o jogo é muito complexo, tá? Muito complexo mesmo. A gente não tem nenhuma arma ainda. Pão de centeio. Acho que eu não tô com fome. Acho que não. Então, mas vamos lá pro vilarejo, que eu quero mostrar o vilarejo pra vocês. Espero que não esteja ruim. Eu não consigo ver minha tela, porque minha tela tá pra cima. E aí eu não consigo ver minha tela por conta de claridade. O jogo é meio escuro mesmo. Vocês podem ver que o jogo tá meio escuro. Mas ele vai clarear, pessoal. Ele vai clarear. Daqui a pouco o sol nasce. Aqui, por exemplo, procurar. Não, procurar não, cara. Aqui eu não tenho como inspecionar nada. Aqui eu posso procurar cobre. Então é uma habilidade que a gente tem. Aparentemente não vai ter nada de cobre aqui. Mas você pode clicar em qualquer parte do terreno e pedir pra poder fazer uma busca por minério, tá? Minério é uma coisa que aparentemente é bem difícil de encontrar. Vamos lá. Agora que a gente chegou aqui, ele tá mandando a gente interagir com os aldeões. Então aqui eu posso, por exemplo, inspecionar objeto.
Aqui ele tá falando que ele tem 5 mil de durabilidade e tem resistência a dano 15. Se eu quisesse quebrar isso aqui, eu poderia, mas eu demoraria um pouquinho. Vou falar com esse cara aqui. Não, especial de objeto. Oh, que loucura. O banco tá quebrado, hein, meu amigo. É... Falou com o nosso ancião? Não, ainda não. Então vai ver o ancião. Tá, ninguém quer falar comigo enquanto eu não falar com o ancião. Opa, deu uma travadinha aqui. O ancião reside num salão. Beleza. Backspace, a gente faz viagem rápida. E aí a gente vai entender um pouco sobre viagem rápida agora. Vamos falar aqui com o cara. Ele é o ancião. É, as duas me trouxeram a costa 10 na região, portanto procura um ancião. É você. Aí ele fala sobre a questão de que a gente pode ser um herege. Aqui tem algumas coisas relacionadas à religião, então tem muito essa pegada religiosa. Coisas que você faz pro bem, coisas que você faz pro mal. Você às vezes tem que parar pra fazer orações pra você poder ganhar esses pontos que estão vendo aqui no cantinho da tela. Então, é... Ele explica um pouco sobre a questão do ponto, e a Bela é a outra ilha lá. Então, a gente vai se vincular aqui à casa comunal. Então, para se vincular, a gente clica aqui, dá uma rezada de leve, pronto. E a gente volta a falar com ele. Pronto, aí agora ele tá... Diga-me que lugar é esse, eu vou diga o que eu posso achar, conte-me sobre a Bela. Eu encontrei um lugar livre, recompensa, que recompensa. Força barra, onde de trabalho, sabe, tudo funcionar, melhor você correr também. Então beleza, agora ele tá mandando eu ajudar todo mundo da vila. Cada um vai me dar uma missão diferente pra eu aprender alguma coisa sobre o jogo. Então, é, tem um cara que vai me ensinar como faz oração. Tem um cara que vai mandar eu fazer, pegar coisa da galinha, do galinheiro. Pra poder, ó, esse aqui, o Acel, ó. Te mete tudo? Ah tá, é porque a tradução... Tá meio esquisita. Eu entendi, te mete todo. Eu falei, não, não vai meter nada, não. É, do que você precisa. Aí ele fala sobre a questão das galinhas, né? Fala que sou sobre o ancião, que se eu não tivesse falado com o ancião, eu teria que falar. É, nós já conversamos. Aí ele vai falar que tem uma pergunta prática, tá, como ele pode ajudar. E aí ele vai explicar sobre a coleta de ovos e a ida no galinheiro. Aí a gente vem aqui. Isso aqui é um tutorial basicão, mas eu aconselho vocês a fazerem um tutorial, tá? Eu vou pular o tutorial, porque se eu for jogar realmente esse game pra trazer no canal, eu consigo coletar? Eu coletei ovos? Não, ainda não. Acho que os ovos eu... Cadê os ovos? Ó, coletar ovos. Botão direito, aí vem a opção de coletar ovos. Botão esquerdo é só limpar o viveiro. Pronto, coletamos os ovos, limpamos o viveiro. Vamos voltar aqui pra falar com esse cidadão, o Acel. Vocês podem ver que o sol tá nascendo. Meio esquisito, tá meio tímido esse sol. Eu limpei todas as fezes que encontrei. Aqui está o pra você. Foi tudo que elas botaram. Maravilha. Aí... Parei, como você disse, ele fala um pouco sobre a questão do assassinato. É que ele explica sobre a questão de alinhamento de consequências. Então, os jogadores com alinhamento positivo perdem menos pontos de habilidade quando morrem. E eles têm maior chance de executar ritos religiosos com êxito, como abençoar com misericórdia de Deus. Jogadores com alinhamento negativo perdem mais pontos de habilidade quando morrem e quase não têm chance de executar com êxito habilidades ligadas à religião, tá? O alinhamento pode ser reduzido por atacar outros jogadores, roubar e invadir território ali. O alinhamento não pode cair abaixo de menos 49 devido a qualquer ação que não seja assassinato. O alinhamento pode ser aumentado pela oração diária, louvado seja Deus, tá? E aí ele fala aqui, ó, entendo como faria, como você disse pra eu fazer. Aí a gente vem aqui, ó, vocês vão ver que tá zero aqui no canto, à direita, ele vai mandar eu vir aqui no lugar pra poder fazer a minha oração pra Deus. Eu vou chegar aqui nesse altar aqui e vai me dar a opção de louvar a Deus. E aí eu tô louvando a Deus e aí vocês vão ver que eu, né, aqui vai aparecer que a sua força aumentou de zero e alguma coisa, ó. Fale com a Cel. Acho que é depois que aumenta meus pontos ali. Digo, ó, você ganhou 1.250 de pontos de experiência menores. Por conta de alguma coisa que a gente fez. Deve ter sido a quest. A construção aumentou. A força aumentou. Você precisa fazer com, rezar com mais fervor. Ele mandou. Já voltou. Obrigado, pai, por essa oportunidade de aliviar minha consciência. Eu rezei para cada ídolo que conheci. E aí, maravilha. A gente tá aqui, obrigado por você receber uma maçã mordida. Meu Deus. É, muito generoso ele. Me deu uma maçã mordida aí. Beleza. Aí aqui tem uma questão de... Desse...
desse negócio aqui. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Ah, aqui é a questão da guilda, né? É a indicação pessoal, guilda e etc. A gente tem aqui nossos pontos de vida. O alinhamento ainda tá em zero. Eu acho que a gente não conseguiu fazer uma reza efetiva. Posso ver lá se eu consigo voltar. Aqui tem a parte de movimento que a gente pode ir aprimorando. Então, mover, alagar objeto, tudo dá XP, pessoal. Então, nadar vai dar XP, piedade, as orações, tá vendo? A gente pode ganhar isso aqui, ó. Traje de peregrino, que aí a gente pode usar caso a gente queira ser focado em oração. Então, cara, é muita coisa no jogo. Muita coisa mesmo. Agora a gente teria outra, ajudar outra pessoa. Deixa eu só ir ali no ponto de louvar, pra ver se a gente consegue louvar de novo, só pra poder tentar entender se esse ponto aqui tem como subir. Só um segundo. Vamos lá. Aí vocês podem ver que ele tá ali, ó. O carpinteiro, o caçador, o ferreiro, o coveiro. Ó, vou louvar a Deus. Você precisa rezar com mais fervor. A estabilidade ainda está se recuperando. A gente ainda não pode. Quanto tempo será que eu preciso de intervalo? Ah, deixa pra lá então. Deixa pra lá, depois a gente reza de novo. E aí eu vou só nesse cara aqui, ó, acho que é o carpinteiro. Pra gente poder tentar entender como é que funciona a parte de carpintaria. Devo assumir a vocês que eu não cheguei nessa parte do tutorial. Eu parei na parte da reza lá. Da reza braba. Então, eu não sei muito bem como é que funciona daqui por diante. Então isso aqui é 100% novo pra mim. E eu acho que eu queria muito levar a carta pra gente poder ir lá pra Abela, que é a ilha principal, pra gente poder Corona com sorriso característico. Carpinteiro, você vai falar com ele. Lidera a gente, já falei com o Ancião. Então tudo bem, eu falo com você. Eu ofereço ajuda para pessoas bondosas, talvez você precise de algo. Aqui ele tá mandando obter o machado. Corte 4 tarugos a partir da tora. Leve os tarugos para a carpintaria. Leve o machado na floresta, encontre uma árvore grossa e corte. Onde eu acho o machado? Você não tem jeito, não é mesmo? Vai falar com o urso, talvez ele dê a pata de urso que você quer. Entendido, vou cortar algumas árvores. Aí ele tá mandando eu falar com alguém. Uv, cadê o Uv? Acho que o Uf deve ser o cara que deve estar trabalhando aqui, né? Ó, Uf. Uf não presta atenção a você. Ah. Não preciso de machado para um certo trabalho. Pega no baú, então. Mas não esqueça de voltar lá. Tá, então aqui, ó. Não, eu vou... Não, não vou mover o objeto. Não é falar, né? Pega o machado. Beleza, eu falei com o baú. Então, eu tô equipando, né? Beleza, tô equipando. Tá aqui. Ele tá mandando eu pegar combate direcional. Mas não é isso aqui que eu tenho que pegar. Então eu tenho que ir na floresta lá pra... Eu acho que eu tenho que ir na floresta. Tem que pegar essa árvore aqui, será? Será que consigo quebrar a árvore daqui de dentro? Melhor não, né? Não, não é isso aqui não. Corte 4 tarugo a partir da tora. Ah, deve ser aqui, ó. Pô. Caramba. O cara parece que tá morrendo, mano. Tá, eu tô tendo dificuldade pra entender como é que eu faço pra cortar isso aqui. Vamos inspecionar o objeto. Talvez seja isso que esteja faltando. Beleza. Ah, peraí. Acho que talvez seja isso. Eu não consigo fazer. Se eu equipo o machado, eu não consigo cortar. Caramba, gente. Eu não tô conseguindo nem cortar o negócio. Pera aí, deixa eu ver se tem alguma ajuda aqui. A fecha aí disse que eu vou precisar. Como o machado, eu vou transformar uma tora em touro. Cara, eu acho que não é isso aqui que eu tenho que fazer. Eu acho que eu tenho que ir em algum outro lugar cortar a árvore. Vamos ver.
A gente veio da floresta, né, pessoal? Então, eu acho que a gente consegue. Vamos ver lá fora. Deixa eu guardar minha arma aqui. Eu acho que a gente tem que quebrar a árvore lá fora. Espero que seja isso. Ele falou tarugo, né? Tarugo. Tarugos. Não sei nem o que é tarugo, gente. Ó, aveleira. Não é aveleira. Aveleira? Ó, inspecionar objeto. Ó, tá mandando... Ó. Eu posso arrancar galho. Já peguei galho, mas eu posso cortar. Vamos ver se aqui a gente vai conseguir pegar alguma coisa. Peguei nada? Pô, parece que tá estranho. Ó. Inspecionar objeto. Uma unidade de madeira. É, cara, é isso. Vou ver objeto. Será que eu não consigo? Por que que eu não consigo? Tá, beleza. Cara, isso aqui é muito doido. Eu não consigo pegar a tora. Deixa eu guardar aqui o machado, ver se eu consigo pegar. Mover objeto. Será que é isso que eu tenho que fazer? Caraca, meu amigo, eu só consigo pegar um de cada vez, né? Eu tenho que... Putz. Então, peraí. Largar o objeto, calma. Vou colocar. X, Y, Z. Tá. Peraí. Por que que eu não posso deixar ela aqui? Colocar. Cara, soltei. Agora aqui tem uma madeira. Peraí que agora que eu entendi... Cara, eu sou muito burro, né? Pode falar, gente. Não precisa ter menino, não. Pode colocar nos comentários. Porra, Rafael, tu é burro demais. Tu é muito burro. Burro. Ai, que burro. Ai, que burro. Tô cansado. Pô, tu cansa rápido, hein, queridão? Pô, brincadeira. Eu acho que a gente tinha que pegar... Eu acho que a gente tinha que pegar aquela história que estão perto do barco, pô. Vamos lá. Acho que é isso. Deixa eu ver aqui. Aí aqui, ó, a gente acha que tem... Caramba. Inspecionar objeto. Tá. Aí eu acho que eu consigo... Cara, eu já inspecionei. Não é isso não. Vou pegar aqui. Por que que eu não consigo mover o objeto? Não, cara. Por que que isso aqui eu não consigo... Cara, eu tenho que pegar lá... Isso aqui não, esse aqui... Talvez. Cara, não faz sentido eu não conseguir pegar o... Por que que eu não consigo mover, cara? Não, tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa errada. Olhar no inventário. É isso? Pô, não é isso que eu tinha que fazer, não. Pô, é mentira. Mentira. Eu tenho isso aqui. Eu quero pegar também. Por que eu não posso pegar? Tô sobrecarregado. Não consigo nem andar. Eu acho que é isso. Leve 4 a partir da tora. Mas eu acho que eu tô pegando a tora. Deixa eu ver aqui. Tem alguma coisa estranha, gente. Eu acho que eu tenho que vir aqui e cortar essa madeira. Isso aqui é forja, né? Não faz muito sentido. Eu consegui ver madeira aqui. Cadê o carpinteiro? Pô, carpinteiro que não tem carpintaria?
Cadê você, cara? Um carpinteiro sem carpintaria. É isso que você é agora. Você representa um carpinteiro que não corta madeira. Pô, um carpinteiro cansado. Que isso? Cara, é só uma quest pra fazer, pegar madeira. Obtenha um machado. Corte 4 tarugos a partir da tora. Cara, corte 4 tarugos a partir da tora. Cara, não faz sentido isso. Você não pode fazer nada com esse objeto. Posso, pô. Posso transformar em taruguinhos. Pera aí, pessoal. Uma hora eu vou descobrir como é que faz isso. Calma aí. Ah, pessoal. Voltei. Olha só, eu derrubei uma árvore. E aqui apareceu a opção de cortar a tora. Então, aquelas toras lá não tem como fazer isso. Mas, aparentemente, aqui tem como fazer. Ó, eu recebi toco. E aí... outra coisa que eu queria mostrar pra vocês. Vocês podem fazer de um em um ou pedir pra fazer o máximo que der. Por cada tora. Então, vocês derrubam a árvore. E ali vocês pegam o toco. Deixa eu ver se eu consigo fazer nessa madeira aqui. Ó, aqui eu não consigo. Aí o que eu fiz? Ó, foi isso aqui. Ó. Cheguei aqui. Botão direito. Botão direito. Cortar. Aí ele bateu. Pá. Tarugos são tocos. Aparentemente. Aí ele vai continuar batendo até a árvore cair. Aí temos uma tora, a gente vem aqui e corta. Eu acho que cada tora deve dar 2 tocos, provavelmente. 4 tarugos a partir da tora. Ó, isso aí. Já consegui pegar os tocos. E aí eu tenho que levar o toco pra ele. Cara, 20 anos, hein? Não. Tô sobrecarregado. Eu não preciso, só preciso... Tem como dividir? Caramba. Pegar esse aqui e jogar fora. Não preciso disso. Vambora. Vamos levar lá pra ele que agora... Pô, agora eu tô a fera. Agora acabou, meu irmão. Ninguém mais me segura. Já sei como é que faz pra cortar. Eu tô perdido. É, pra lá. Simbora. Eu particularmente acho legal o jogo que seja difícil. A tradução não ajuda, né? E o jogo tem um sistema de crafting muito complexo. Mas, a gente tá na linha tutorial. Se vocês quiserem, eu posso trazer um outro vídeo. Que eu até pretendo trazer um outro vídeo já na ilha principal. Antes de encerrar o meu tempo de gratuidade. Pra vocês poderem também ver lá como é que funciona lá na ilha principal. Mas, cara, eu gosto do jogo assim. Vocês já trouxe Mortal Online, por exemplo. O combate do jogo é direcional também. Então, falar com ele aqui. Estou com os seus cerrados e eu estou acabado. Cansado demais pra ficar em pé agora. Beleza, tocos para o carpinteiro. Cortou os seus dedos fora? Não. Agora treina e tente fazer algum tipo de item. Bom, agradeço pela lição. Aí agora ele tá mandando eu falar com o caçador, com o ferreiro e etc. Pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu acho que eu já consegui mostrar um pouquinho do jogo. Tem muito mais tutorial para fazer. O vídeo seria muito mais longo. Mas se vocês quiserem, eu posso terminar o tutorial. Eu tô pensando em terminar o tutorial, trazer um compilado disso. E já trazer lá a ilha principal. Então, se vocês quiserem... Deixem nos comentários, curtam o vídeo, deixe esse vídeo chegar cada vez mais longe. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Ajuda a gente a alcançar melhores números. E espero que vocês estejam gostando desse retorno do canal, principalmente. Eu tô tentando ser um pouco mais constante com vocês, tá bom? Vou ficando por aqui. Aquele abraço, valeu e fui!